Sequeira Júnior, apresentador do Alerta Nacional na Rede TV, infelizmente perdeu alguns patrocinadores. O motivo? Falou o óbvio. Foi totalmente contra a propaganda do restaurante Burger King, que usava crianças para defender o ativismo LGBT. Sequeira fez uma declaração até um pouco forte. Chamou raça desgraçada. Mas eu entendo. Ele não chamou os homossexuais de raça desgraçada. Ele chamou assim aqueles que se utilizam das crianças para promover o ativismo LGBT, usando da inocência das mesmas para promoverem as suas ideias. Além de ter perdido alguns patrocínios, o Ministério Público, parece que o Ministério Público está sem trabalho, né? Tem que fazer não, Ministério Público, assim, né? Só a título de curiosidade, você não tem que fazer não? Pediu multa de 10 milhões de reais a Siqueira Júnior por criticar a propaganda do Burger King. Uma coisa é promover o respeito ou a chamada tolerância. Isso é uma coisa. Outra coisa completamente diferente é enfiar goela abaixo do brasileiro essa agenda de militância LGBT. Já repararam? Em tudo tem que ter alguma coisa LGBT. Em tudo tem que ter o tal do arco-íris. Em tudo. E se você não engloba algo que seja LGBT na sua loja, na sua empresa, você é taxado de homofóbico. Aproveitando esse drops, quero indicar dois livros que tratam sobre ideologia de gênero. O primeiro é esse, Gênero, Ferramentas de Desconstrução da Identidade. E o segundo, esse, Ideologia de Gênero, O Neototalitarismo e a Morte da Família. Esses dois livros, que estão na livraria no link abaixo, mostram os malefícios da ideologia de gênero. Inclusive uma história muito conhecida, que é a história do Dr. John Money, que conseguiu destruir a vida de uma família inteira. Dois irmãos gêmeos, o seu pai e a sua mãe. E para fechar esse drops, eu queria prestar toda a minha solidariedade ao querido Siqueira Júnior, uma pessoa na qual eu me espelho, uma pessoa que eu admiro, a pessoa que eu vejo que é o único apresentador verdadeiramente conservador, o único apresentador que realmente representa o Brasil. Siqueira é aquele apresentador que representa aquele trabalhador, aquele que acorda cedo e dorme tarde. O Siqueira representa aquele cidadão de bem que faz de tudo para sustentar sua família, que faz de tudo para prover o seu lar. Esse é Siqueira Júnior. Ele representa o povo brasileiro. Querem calar o único apresentador que representa essa nação. Eu acho que não vão conseguir. Toda a minha solidariedade a você, Siqueira.